Salve galerinha, tudo bem? Aqui é o Branches de Vida, mas hoje eu galera vou ensinar aqui como é que coloca som no teclado. Tipo assim, ó, desse jeito. Galera, vou ensinar direitinho, perfeitinho, tá bom? Bora aqui lá pro vídeo, bora aqui, ó. Aperta nessa engrenagem aqui que tá aqui do lado. Clica assim, arrasta o dedo pra esquerda, quer dizer, não, pra direita, direita, até essa engrenagem. Solta, vai pra essa aqui. Aí toquei o que? Aperta aqui, ó. Aqui. Aí tem aqui, ó. Opa! Tamanho da tela. Se você quer, assim, galera, se você quer que a sua tecla fique baixa ou normal, aí tu faz o que? Aí tu vem aqui, ó, resposta de toque de teclado, som, prévias de características. Aí tu clica aqui, aí vai ter aqui som prévio dos caracteres. Aí tem esse som aqui e esse som, tem esses dois sons. Você clica nesse, aqui eu tô desativando o som. Se você quiser aqui, ó, clica nesse, tá bom? Bem facinho, bem útil. Ó, vou repetir. Vá lá naquela tecla de novo, tá bom, galera? Aqui, mais ou menos. Aqui, de novo. Pra direita. Clica aqui. Pra cá. Aqui, resposta de toque de tecla. Aí vai ter isso aqui. Som e prévias dos caracteres. Aí tu só ativa esse som e é isso. E galera, se você gostou desse vídeo, deixa seu like, se inscreva no canal e compartilhe. Falando.